bora fazer um patezinho delicioso de tomate seco, gente, em conserva. Vocês já viram aí no início do vídeo que delícia que ficou esse patezinho, né? Pena que vocês só podem ver, não podem provar, porque tá sensacional, meus amores. Muito rápido, simplesinho de fazer, não tem muitos processos e olha, vai muito bem com uma torradinha. Você pode fazer uma entradinha no canapé, essas coisas deliciosas, bolachinha, pãozinho, olha, fica delicioso. Então, antes de irmos para a nossa listinha, peço a você que caiu aqui agora de paraquedas, se você não é inscrito, inscreva-se, deixa seu like, comenta, compartilha, ative o sininho para as notificações, dá uma forcinha para o nosso canal aí rumo a 2 mil inscritos, meus amores. Agora bora aí para a nossa lista. Eu vou utilizar 100 gramas de tomate seco, 100 a 150, né? Depende aí do tanto que você ama um tomate seco, eu adoro. Vou usar também aqui um vidrinho de requeijão. Tem aqui uma peça de ricota fresca, uma caixinha de creme de leite, sal a gosto. E é claro que o meu temperinho preferido não pode faltar, né, gente? Vocês sabem que eu amo chimichurri. Então, gente, vou pôr tudo no meu processadorzinho. É muito rápido, muito fácil. E olha, vocês vão surpreender aí suas visitas. Dá pra comer com a torradinha, como eu já disse, uma entradinha, canapés, olha, brusqueta. Fica sensacional esse patezinho, meus amores. Então, bora dar início nessa delícia. Gente, até aqui eu já coloquei o nosso tomatinho seco, nossa ricotinha, chimichurri, e agora eu vou colocar o nosso copinho de requeijão, gente. Olha, eu acabei vendo que minha ricota, ela é salgadinha, então talvez eu nem coloque sal, porque já tem sal no requeijão, mas se for sem sal e você quiser colocar, fica aí, sugestão, tá? Então agora, gente, eu vou colocar aqui, ó, o requeijão, vamos levar a bater primeiro pra diminuir essa quantidade, e por último vamos colocar metade da caixinha de creme de leite. Já bati um bom tempinho aqui, já embaixo tá bem trituradinho já. E agora eu vou acrescentar por agora o nosso creme de leite, gente, pra bater melhor, pra dar mais cremosidade aí. Eu não vou colocar toda a caixinha, se eu achar que é necessário, eu colocarei. Aí eu vou ver o ponto, né? Fica a seu critério, se você quer ele mais grossinho, mais líquido, aí você vê o ponto. Então agora eu vou bater mais um pouco. Gente, o cheiro tá aí. Eu já bati, já ficou na consistência que eu queria o meu cafezinho, gente. O cheiro tá delicioso, eu já dei uma provadinha. Se você ama tomate seco assim como eu, é a receita perfeita aí pra sua entradinha, pro seu pãozinho, pra sua bolachinha ou biscoitinho, não sei onde você mora, se fala bolacha ou biscoito, que seja. Eu provei, já está bom de sal, não vou acrescentar, porque a minha ricota já era salgadinha e também o requeijão, né, gente? E eu acabei, sim, utilizando toda a caixinha de creme de leite, tá? Então agora eu vou colocar num recipiente e provar com o meu pedacinho de pão, gente. Gente, outra coisinha que eu quero dizer a vocês é que, olha só, rende muito, gente. O meu processadorzinho tá cheinho. Vou colocar em 2 recipientes, muito provável. Então, assim, faça que rende bem. Nossa, se for pra uma entradinha, canapés ou torradinhas aí, pro seu jantar, pro seu almoço, olha, rende muito. Gente do céu, olha só que lindeza, hein? O que vocês acharam aqui? Eu coloquei 2 tomatinhos secos, veio um pouquinho de óleo, que eu adoro. E agora, gente, vamos provar essa delícia. Olha só, vou pôr aqui no cantinho. Olha, olha a cremosidade, gente. Olha que delícia, deixa eu aproximar mais pra vocês verem. Olha a cremosidade que ficou esse patezinho delicioso. Vou passar aqui, ó, pra vocês verem o meu pãozinho. Olha
olha a broazinha que eu fiz, tá incrível, gente. Olha, maravilhoso. Agora eu vou dar uma mordidinha e vamos ver. Tomara que tenha ficado gostoso como de costume. Gente. Não pode falar de boca cheia, mas... Olha, gente, sou suspeita a falar, mas eu amei, né? Claro. Se você gosta de uma acidez que tem um tomatinho seco, delicioso. Olha que lindeza que ficou, gente. Maravilhoso. Faça que vocês vão adorar. Nossa, uma torradinha com essa broazinha que tá incrível. E se você gostou, deixa seu like. Se você não é inscrito, inscreva-se para apoiar o nosso cantinho rumo a 2 mil inscritos. Estamos na batalha aí, contamos com você. Então é isso. Ficamos por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!